É engraçado aqui, senhora. Ó, vem. Quem vai levar isso aí? Esse M? Então. Vou botar essa área aqui. Tá tentando voltar, é. Só que não tem onde encaixar a unha. Agora vai querer sair fora agora. Vai querer sair agora. Na praia dele, o espreguei só. Caiu da árvore, do muro. Ah, chegou o pessoal. Encostar com o na parede. É, o melhor é encostar com o bicicleta na parede. Mostra aí. Resgatou o bichinho, ó. Aí, o pessoal da ambiental resgatou o bichinho.